Oi pessoal, mais um vídeo no ar. Espero que vocês gostem. Então, bora lá conferir. Tá? Gente, vídeo de hoje é mais um vlog pra vocês. E, gente, eu tô achando que meu cabelo ele tá grande já, hein? Eu vou fazer um antes e depois pra vocês, porque eu vou começar a tomar o Adeforte quando eu terminar a biotina. Biotina falta algumas cápsulas, sei lá, daqui uns 15 dias acho que eu já começo a tomar a biotina. E preciso atualizar vocês de algumas coisas. Então, peraí, vou tomar minha biotina, vou sentar pra finalizar o cabelo e preparar minha pele. E aí eu converso com vocês. Peraí. Bom, gente, sentei aqui, vou finalizar meu cabelo e passar alguns produtinhos de pele agora. O que eu ia falar pra vocês? Meu vestido de madrinha chegou! E eu vou mostrar pra vocês. Eu gostei. Primeiro eu vou mostrar o vestido. Depois eu vou mostrar pra vocês as formas que eu penso pra usar esse vestido. Então agora, gente, acabei de tomar banho, acabei de sair do banho, eu tô sentindo, tô com uma sensação de que meu cabelo tá maior. Pode ser apenas impressão, ou pode ser real, né? Eu não sei. Agora eu vou passar alguns produtos no cabelo e vou finalizar o meu cabelo também. Então, gente, o vestido, ele é um tom Marsala, né? Então ele é um vinho. Eu acho que tá quase na cor fiel, ele é um tomzinho um pouquinho mais escuro do que tá aparecendo aí pra vocês, pode ser a iluminação. Esse vestido, gente, ele... vou deixar a foto dele aqui pra vocês verem, mas dá pra você fazer várias amarrações. Eu comprei ele na Shopee, por um preço super barato. Não imaginava que seria um vestido tão bom assim pelo preço. Gente, eu consegui pagar... porque eu consegui um cupom ainda. Paguei R$39 nesse vestido que eu vou mostrar pra vocês. Na real, vou mostrar o vestido no corpo e tal, né? Porque vocês viram até agora a foto. Mas ele tem forro. Ele não é um vestido transparente. E dá pra fazer várias amarrações, ou seja, dá pra você usar esse vestido em várias ocasiões, sabe? Então, eu decidi comprar, porque alugar tá mais caro e tudo mais, e aí veio com essa etiquetinha, ó. Pra quem quiser ver, veio nessa etiqueta. Eu vou só finalizar o cabelo, gente, pra não secar. E aí eu coloco o vestido no corpo pra vocês verem. Então, só um minutinho. Do que eu gostei. Ó. Eu nem sei se é assim que amarra. Mas tentei fazer aqui do meu jeitinho. Não sei se precisa fazer algum tipo de nozinho aqui em cima. Não entendi muito bem. Mas, ó. Acho que assim, mais fininho assim em cima fica mais bonito. Ó, gente, então tem essa primeira forma. Vocês não conseguem me ver de corpo inteiro, né? Deixa eu tentar. Ó, fica assim. Aí pode ser assim, pode só colocar aqui embaixo, tá vendo? Ou pode deixar assim, tipo, trançadinho. Enfim, como achar melhor, né? Ó, aí a parte das costas ficaria assim, ó. Tá vendo? Então não fica feio, uma amarração bonita. Que pelo menos eu gostei. Agora a próxima eu vou tentar fazer, que eu não entendi. Mas eu vou tentar. Gente, não consegui fazer o segundo. Mas o próximo seria esse aqui. Seria tipo assim, ó. Essa parte de baixo muda, tá, gente? É sempre só a parte de cima. Seria assim. Eu tô de sutiã, mas ficaria tipo assim as costas. Ficaria assim. E
tem a opção de trançar, né? Próxima opção. Ficaria assim. Porque aí eu ficaria bem confortável, não preciso usar colar. Eu acho que eu vou usar assim, gente. Gostei. Ó. Deixa eu tentar mostrar. Ó. Aí ficaria assim. É assim? Eu acho que é assim, se eu não me engano. E aí trança aqui. Ó. Tem assim também, que é bem bonito. Talvez esse modelo aqui a minha tia escolha. Ela gosta. É, aí dá pra dar uma... Peraí. Uma coisadinha na manga. Se eu for usar assim, eu vou usar tipo assim, sabe? Não vou usar ele 100%. Peraí que eu vou tentar mostrar pra vocês, gente. Calma aí. Assim, sabe? Fica bonito também. Só que assim eu não me sinto muito confortável. Dessa forma. É lindo. Mas eu não me sinto confortável pra, tipo, abaixar e tudo mais. Enfim. Mas daria certo pra quem vai usar um colar e tal. Mas eu acho que eu vou usar fechadinho essa parte de cima, que eu vou me sentir mais confortável. E é isso, gente. Queria mostrar pra vocês só algumas opções com vestido. Eu achei lindo. Deixa eu virar. Eu achei incrível esse vestido e ele foi muito barato. Ele tem forro, ó. Só que o forro ele não é longo, gente. Ele vai aqui, ó. Tá vendo? Ó. Então quem quiser fazer fenda no vestido consegue. Assim, sabe? Eu acho que fica super, super incrível, lindo, maravilhoso. Ó, tá vendo? Ele fica bem bonitinho. E aí tem várias formas de usar ele. Essas formas que eu mostrei pra vocês são as que eu mais gostei, sabe? Estamos saindo agora. A gente passou aqui no mercado pra pegar refrigerante. Quando eu chegar lá eu mostro pra vocês. Chegamos. Ai! Sentei aqui na balança. E eu vou mostrar um pouquinho da galera. Que uma boa parte dessa galera faz parte da minha família. Não dá pra falar alto porque tá muito barulho. Então vou mostrando pra vocês. Então é isso. Tô com vergonha. Mas bora. Sai do meio! Ali são as crianças. E esse que é a camiseta de São Paulo é o aniversariante, que é o Júnior.
A mãe chorando também, já chorando que o filho tá chorando. Gente, olha esses cachorros. Que lindos. Eu sou apaixonada. Fala, meu Deus do céu. Coisa mais linda dessa vida. Olha. Agora eu vou comer bolo. Gente, tô aqui na sala, tava aqui vendo as fotos, e é isso, gente, vamos finalizar o nosso sábado assim. Eu vou agora cuidar da pele, vou dormir, e amanhã eu continuo o vlog do Mingo. Esse não sente, tá tudo atacado. Então eu não tô muito bem.
por cima, assim, da Santa Ceia e dos batismos que vai rolar lá. E é isso, gente. Aí eu vou mostrando pra vocês. Gente, tô muito mal, sério mesmo. Eu estou indo pela fé, porque eu estou enxergando. Porque mais cedo eu tava com o olho bem inchado. Tava, tipo, muito inchado. E é isso. Partimos. Quando eu chegar lá na igreja, mostro pra vocês. E é isso, é seu. Giovana, você crê que o nosso Senhor Jesus é o único e eterno Salvador? Eu creio. Então te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Gente, finalizando mais um culto. O remédio, o efeito dele tá muito melhor agora. Ofegante, estranho. Mas é isso, gente. Nossa, tá super escuro, né? Vocês só vão me ver quando a luz do poste me iluminar. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou encerrar o vlog por aqui. Se gostou, clique em gostei aqui embaixo. Se inscreva no canal também pra acompanhar os próximos vídeos. Um beijo. Um beijo. Fique com Deus, gente. Até o próximo vídeo. Tchau.